E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Buckshot aqui, estamos de volta para mais um vídeo. Galerinha, hoje eu testei a minha CBC Military 3.0 calibre 12 na versão 19 polegadas full e não tem o que falar, né? É uma espingarda, é uma 12, ela fala por si só, né? Ou seja, ela berra por si só, né? Esse canhãozão aqui. E pessoal, eu gostei muito do desempenho dela. É uma espingarda excelente, muito robusta, bonita e bem imponente, pessoal. Muito boa essa espingarda. A única crítica que eu tenho para falar dessa espingarda aqui é o caso dela ser choque cilíndrico, né? Você não consegue trocar os chokes, né, da boca dela para controlar o agrupamento em diferentes distâncias, usando diferentes tipos de chumbo, né, de munição. Mas não é nada tipo grave. Eu já sabia que ela não podia trocar os chokes, né? Então, obviamente, quanto mais longe você o seu alvo estiver, mais espalhado o chumbo vai ficar, porque o choque cilíndrico ele é totalmente aberto. Então, quanto mais você vai se distanciando do alvo, o chumbo tende a espalhar mais. A vantagem, né, é que você pode usar sem nenhuma preocupação qualquer tipo de chumbo, né, sem ter o medo de estar usando tipo um balote com o choque mais apertado, né, que é o full. Então isso obviamente explode o cano da tua arma, né? Então no caso do choque cilíndrico não tem esse problema. Você pode usar qualquer tipo de munição sem se preocupar. É uma vantagem, mas a desvantagem é o agrupamento a longas distâncias. Você vai conferir então nesse vídeo o teste que eu fiz, acho que a 7 metros e o de 15 metros. Eu estava meio com pressa, então eu não tive tempo de fazer um vídeo totalmente técnico, mas é um vídeo breve. Você vai ter uma noçãozinha mais básica do que essa arma aqui é capaz de fazer. Eu testei no vídeo, no alvo, né? Eu testei somente com o chumbo SG, que é o que dá mais ou menos uma média do agrupamento, né, às longas distâncias. Eu atirei também, essa é uma sequência rápida aí que eu fiz com o chumbo olímpico, né, aquele cinza, com chumbo bem fininho, só que eu não gravei o alvo, né? Eu só brinquei mesmo, dei uns disparos rápidos lá, só para divertir mesmo. Então, confira aí. Lembrando que cada alvo que eu fiz com SG foram dois disparos, tá? Então, essa informação que eu tenho para passar. Mas podem comprar a sua espingarda, que, ó, é uma ótima arma. Então, fica aí com os resultados. Pode ir. Manobra. Aí. Grupou mais, né? Hã? Ele já grupou mais. Quer dizer, tá mais perto, né? Então vai. Mais forte mesmo. Tá bom. Então eu preparo físico. Aí puxa a telha. Aí. Deixa ela aberta. Tá uns 7 metros. Deixa eu lá ver o alvo. Isso é isso tudo, né? Aí, pessoal, a uns 7 metros, o chumbo SG da 12 ficou um agrupamento desse aqui, tá? Isso aqui é a bucha, tá? Bucha e bucha. Isso aqui foram os outros, a carga, né? Você faz um furo bem redondinho, ó, parece de pistola. A 7 metros com a CBC Military choque cilíndrico, né? A pleno. Vou tentar mostrar o agrupamento para vocês a uns 15 metros, que é aquele lá. Então vou carregar e mais tiros agora. Então, pessoal, vou carregar aqui com o chumbo SG 70 mm, Knock Velox. Disparo a 15 metros. Peraí. Não, filma um tiro, depois mostra o alvo. Vou mostrar. Aí
Então, pessoal, o recuo é bem forte. Acho que, se eu não me engano, umas duas vezes mais forte que o chumbo olímpico. Ó, pessoal, a 15 metros não ficou muito feio, não. Uma 12 para cano cilíndrico, né? Ficou até que bem, né? A bucha, ela pega a resistência do ar, né? Então ela vai para ficar louca aí. Então nem pegou no alvo essa distância. Então aqui pegou só a carga de chumbo mesmo, do SG. Então, ó, foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 bagos. Eu dei 2 disparos, então, pra você ver. A 12 realmente é para curtas distâncias, tá, pessoal? Porque numa reação, uma coisa de defesa, né, num assunto de defesa, você pode acertar outras pessoas, né, bala, isso aqui tudo é bala perdida. Então, realmente a 12 você tem que tomar cuidado na utilização dela. Mas, tá aí, bom resultado para uma 12 de cano com choque cilíndrico, né? Cano cilíndrico. Mostra a injeção dela. Que lado ali. Mais legal. Sete.